Olá, tudo bom? Você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal Hostube. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você como apontar o seu domínio da Dreamhost para a sua hospedagem na Rosto. Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar tá apoiando nossos tutoriais. Então, para fazer a troca das DNS pela Dreamhost é bem simples, a primeira coisa que a gente vai ter que fazer é acessar o painel do cliente da Dreamhost. Então eu já estou aqui na página da Dreamhost.com e primeira coisa, vamos acessar o painel, então vamos vir aqui em cima no botão Login e clicar para acessar. E já dentro do painel da DreamHost, vamos vir aqui na opção Domains e vamos clicar no botão Manage Domains no menu lateral esquerdo. Então já na página seguinte ele vai mostrar todos os domínios que você tem registrado na DreamHost, no meu caso tem apenas um que eu vou usar de exemplo. E para alterar as DNS dele, vamos clicar aqui no botão DNS. Já na página de DNS, então ele vai estar tá mostrando as DNS que você tem atualmente. Então as minhas estão a padrões, que são a do Dreamhost. E para estar tá alterando, eu vou vir aqui embaixo na opção Name Servers e vou clicar nesse botão Change. Então eu vou clicar nele para alterar. E agora ele vai dar duas opções. O primeiro é utilizar os Name Servers da Dreamhost, recomendado. E o segundo é utilizar as minhas próprias DNS. No caso, DNS de outro provedor. Então eu vou selecionar essa segunda opção. E com isso ele vai habilitar para a gente poder estar tá editando os campos. Então a primeira coisa a fazer é estar tá apagando esses três DNSs para a gente estar tá inserindo as novas DNSs. E agora nós vamos estar tá inserindo os apontamentos da Rostor que são ns 1rostorio e ns 2rostorio E esses apontamentos já estão aí na descrição. Então você pode ver que a Rostor ele tem ao todo dois apontamentos. Porém na DreamHost a gente tem três campos. Então, o que a gente vai fazer é vir no terceiro campo, vir no lado direito e clicar na lixeirinha para remover. Feito isso, agora nós vamos estar tá vindo nos nossos apontamentos, vamos selecionar o primeiro apontamento, o NS1, vamos dar um Ctrl C para colar, voltar na Dreamhost e no primeiro campo, Enter Name Server, vamos dar um Ctrl V para colar. Após colar o apontamento, vamos repetir o mesmo processo com o segundo apontamento. Então, vamos vir aqui no NS2, dar um Ctrl C para copiar. Vim no segundo campo do Internet Name Server e dá um Ctrl V para colar. Feito isso, agora basta clicar no botão Save. Então prontinho, agora os apontamentos já foram salvos. E o seu domínio já está apontando corretamente dado em para a sua hospedagem na rosto. Após realizar o apontamento, basta aguardar o tempo de propagação que leva de 4 a 24 horas. E depois desse prazo você já pode estar acessando o seu domínio que ele vai estar abrindo o seu site com as novas DNS's. Então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau.